estados de Alagoas e Rio de Janeiro foi preso no último sábado aqui na Paraíba. Veja. A Polícia Civil do Estado da Paraíba, através da Delegacia de Repressão ao Crime Organizado, deu cumprimento no último sábado a mandado de prisão na zona rural do município de Lagoa Seca, em desfavor de indivíduo suspeito da prática de crime de estupro de vulnerável no estado do Rio de Janeiro e Alagoas. As investigações tiveram início há cerca de 15 dias, quando a Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro entrou em contato com a DRACO e pediu apoio para efetuar a captura do suspeito. E após as investigações, localizamos o indivíduo nessa zona rural e no último sábado o mesmo foi capturado e enviado ao presídio. Mais uma ação efetiva da Delegacia e da Polícia Civil do Estado da Paraíba no combate à criminalidade. Graças a Deus que esse criminoso está na cadeia, né? Ainda bem. Parabéns ao trabalho da polícia. E olha só, vamos falar de trânsito.